prestigiando essa noite festiva do Rotary Clube Ubar e Barroso, pela passagem dos seus 46 anos, está aqui o governador do Distrito 4580, Paulo César Ataídes. Governador, importante comemorar essa data e o senhor frisou bem na sua fala a questão da importância do companheirismo. Ah, com certeza. Eu vejo isso como um incentivo muito grande ao Rotary. O Rotary Clube de Ubar veio aqui hoje, transferiu a sua reunião para estar junto com o Rotary Clube Ubar e Barroso, inclusive o Rotary Clube de Ubar, que é o padrinho do Rotary Clube Ubar e Barroso nessa data festiva. E esse companheirismo, essa congregação, esse entrosamento que nós estamos vendo hoje, realmente é uma importância muito grande para o engrandecimento da nossa organização. Em uma data pretérita, o senhor disse o seguinte: que é importante a presença do governador, não apenas em datas festivas, mas é importante em todas as datas para o fortalecimento do clube. Com certeza, porque o governador, a função do governador, uma das principais funções do governador é representar o presidente de Rotary Internacional. Hoje, Ian Risler é o nosso presidente australiano. Como ele não pode estar em todos os clubes, nós o representamos como governador de distrito. Mas vejo que o governador de distrito não é só aquelas visitas oficiais, meu companheiro Sodré. Eu entendo que o governador tem que fazer mais do que isso. Ele tem que estar junto com o clube, ele tem que participar junto com os clubes, além das visitas oficiais, para que nós possamos realmente fortalecer os clubes. Por isso eu acho a importância muito grande do governador continuar assistindo ao clube durante toda a sua gestão. Governador Paulo César Ataídes, além de visitar e fortalecer os clubes, quais são as atribuições de um governador de um distrito tão importante quanto é o 4580? Sim, hoje nós congregamos aí 40 clubes em 31 cidades. Evidentemente que é a cidade mais de um clube, como o Bata tem dois clubes. Então a importância, o que o governador tem que se ater ou se preocupar em sua atribuição, principalmente, é observar cada passo dos clubes do distrito, conhecer os clubes do seu distrito. E esse realmente eu te digo que é uma das funções mais importantes do governador. Como que você pode conhecer? Porque cada clube tem a sua característica, cada clube tem o seu potencial, cada cidade tem a sua forma de interagir com a comunidade. Então, acho que essa função do governador, uma das mais importantes, é você conseguir conciliar e saber exatamente o que fazer em cada clube ou perceber o que você pode fazer para cada clube do seu distrito. O senhor busca um equilíbrio? Por exemplo, o senhor disse que o Distrito 4580 é composto por 40, 41, acho que vai chegar a 42. Acho que o senhor disse isso recentemente. O senhor vê um equilíbrio entre os clubes? O senhor procura também buscar esse equilíbrio? Como é que o senhor enxerga hoje os clubes do Distrito 4580? São 41 clubes, porque eu considero o Itamaraty de Minas também dentro desse mesmo contexto, embora seja um clube ainda satélite. Clubes satélites são aqueles que ainda não atingiram o número de 20 associados. Lá estamos com 14 associados, mas brevemente vai chegar a esse número para realmente chegar a ser o clube. Quando nós tratamos do equilíbrio, o que eu vejo é uma situação de nós estamos num momento de reformulação dos nossos roteiros. Reformulação no sentido de quê? Porque hoje nós temos a mídia, nós temos o acesso a muitas informações. Os clubes estão se reestruturando para que essa nova situação, informação, até inclusive em termos de informação rotária, os clubes participam mais nessa informação rotária, os clubes começam a participar mais de informação rotária. Então, o que acontece é que os clubes estão realmente se reestruturando. E essa reestruturação busca, evidentemente, o nosso equilíbrio em termos de rotarismo no nosso distrito. Muito obrigado por sua participação, parabéns pelo trabalho diante do Rotary. E até uma próxima vez. Até uma próxima vez, estamos à disposição e com certeza nós vamos estar presentes em outras ocasiões.